I know I could lie, but I'm telling the truth. Wherever I go, there's a shadow of you. I know I could try looking for something new, but wherever I go, I'll be looking for you. Some people lie, but they're looking for magic. E agora a gente chegou aqui no restaurante do Carpe Diem Parque Hotel, um lugar assim que eu tô me apaixonando, passando esse fim de semana incrível aqui em Olímpia. Estou ao lado do chefe Vandim, que é o responsável pelo restaurante. Ele prepara os pratos à la carte e o restaurante funciona até as 22 horas. Tem uma variedade grande, né, que vocês oferecem aos hóspedes, né, Vandim? Bem-vindo aqui ao programa. Você que é o chefe que cuida da cozinha aqui do restaurante, que é muito lindo, por sinal. Bem-vindo. Boa tarde. Hoje, assim, primeiramente eu tenho o privilégio de trabalhar ao lado de pessoas que me acolheram com... que jamais eu esperava, assim, dentro da minha profissão. Hoje, sim, a gente tem um cardápio, né, onde a gente oferece para nossos hóspedes variedades de pratos diferenciados dentro do à la carte, que é um cardápio que não tem, assim, o porquê, né? Ele sair daqui e até a cidade procurar algum tipo de alimentação que no qual a gente não oferece. Hoje o nosso cardápio ele assim, enorme, é variado. Digamos que a gente tem hoje em média de 250 tipos de pratos, né, no qual... são pratos maravilhosos. Parados na hora, né, Vandim? Tudo feito na hora. A média é de 15 a 20 minutos para o prato chegar na mesa, quanto o cliente, quanto os hóspedes. Toma ali um suco, um refrigerante, rapidinho. Bate um papo. E isso, a alimentação chega fresquinha. Então o sistema é à la carte na baixa temporada, né? Tava conversando com a jornalista e o Gustavo. Porque na alta temporada o sistema muda, Jô, e aí vira self-service. Isso, na alta temporada, férias de janeiro, feriados prolongados, carnaval... self-service com bebidas inclusas durante o jantar. Então a gente tem duas opções de pacote de hospedagem. Opção de hospedagem com café da manhã e hospedagem com a meia pensão. Aí essa meia pensão é o jantar self-service com bebidas inclusas. Que gostoso, gente. O ambiente aqui é muito acolhedor. A gente se sente em casa, conversando com eles, a jornalista e o Gustavo, que são os proprietários. Eles estavam contando a história de que eles montaram isso aqui como se fossem para eles. E é essa sensação mesmo que a gente tem. A gente se sente à vontade, ambiente super agradável, muita paz, muita calma, natureza. Eu tô apaixonada por aquelas orquídeas, viu, jornalista? Parabéns pelo espaço de vocês, viu? Muito legal o Carpe Diem. Muita gente, tenho certeza, de Marília ainda não conhece. Tá aí para vocês, Maíra, convido. Uma ótima dica para você viajar pertinho da cidade e passar um fim de semana inesquecível. Essa é a nossa proposta aqui nesses especiais que a gente está fazendo para o nosso público. E eu agradeço a atenção, o carinho, o acolhimento de vocês, tá? Comigo, com a minha equipe. Parabéns para toda a equipe do Carpe Diem. Vocês são ótimos. Não, a gente, Mayra, que agradece a presença de vocês aqui, de toda a sua equipe, e a gente fica muito contente e a gente está aberto para que em outras oportunidades, caso vocês necessitem de algum ponto de contato, uma referência aqui em Olímpia ou a passeio, se vocês quiserem estar por aqui, a gente agradece e faz um convite à população de Marília que quiser vir conhecer, só avisar que assistiu o programa da Mayra, a gente dá um descontinho especial para vocês por ter prestigiado o programa da Mayra e para que vocês também sintam a sensação de viver o espírito de Carpe Diem aqui na pousada. A gente agradece mais uma vez a toda a sua equipe e a você e estamos abertos para o que vocês precisarem aqui. Um abração a todos de Marília aí, gente. Hey,